Presidente, caiu o técnico Eduardo Cudê. A decisão foi anunciada pelo presidente Alessandro Barcelos, que entrou bastante abatido na entrevista coletiva para fazer o pronunciamento, onde informou que a decisão da saída do treinador argentino partiu do próprio clube. A gente, ainda antes da entrevista coletiva do presidente Alessandro Barcelos, apurou algumas informações que apontavam que, primeiro, Cudê estava bastante chateado no vestiário e já havia dado o tom de que não seria mais o técnico do Internacional. E a primeira informação que nos veio é, inclusive, que havia a tentativa do presidente Alessandro Barcelos e de Magrão, diretor de futebol do Internacional, de tentar demover Eduardo Cudê desta ideia, para que ele pelo menos pudesse treinar a equipe no próximo sábado contra a equipe do Juventude num jogo decisivo da Copa do Brasil para passar a próxima fase. O Inter precisa vencer por 2 ou mais gols de diferença para se classificar no tempo normal, ou então vencer por 1 gol de diferença para levar a disputa para os pênaltis. Mas Alessandro Barcelos, na entrevista coletiva, disse o contrário e deu outro tom, que o Inter já estava chegando a esta conclusão, a conclusão de que o trabalho estava enfraquecendo. Barcelos citou o dia a dia do trabalho, que se observa no dia a dia que a liga necessária ela não estava acontecendo, que o engajamento necessário ele não estava acontecendo, e por isso chegou o momento dele tomar uma decisão. Barcelos disse que a decisão ela foi do clube, mas foi entendida pelo técnico argentino, quase chegando a dizer que foi um comum acordo e que, dentro deste cenário de comum acordo, o Inter não deverá ter problemas financeiros para romper o contrato do técnico argentino, que iria até o final desta temporada de 2024. A partir de agora, Pablo Fernandes, técnico do time sub-20 do Internacional, é quem assume a equipe na partida do próximo sábado contra o Juventude e talvez na partida da próxima terça-feira contra o Rosário Central. O Inter não iniciou ainda contatos com novos treinadores ou não definiu ainda quem será a primeira busca no mercado. O presidente Alessandro Barcelos disse, e de fato foram menos de uma hora entre a decisão da saída de Cudê e o início da fala do presidente Alessandro Barcelos, que inclusive está falando enquanto eu estou aqui gravando esse vídeo. O Barcelos disse: olha, a gente acabou de demitir, agora a gente vai sentar e trabalhar. Não vamos dormir, passar a noite conversando para saber quem vai ser o novo técnico e quais vão ser as pretensões do Inter daqui para frente, do ponto de vista de perfil de treinador, qual modelo, qual custo, qual perfil, um mais experiente, um mais jovem, que o Inter vai buscar a partir de agora. Barcelos entende que o trabalho de Cudê teve um problema em função da enchente, que atrapalhou o planejamento feito pelo Internacional. E aí ele citou: a equipe do Cudê é uma equipe que joga de maneira intensa, com a parte física lá em cima. E a enchente, a sequência de jogos, faz com que isso não seja possível. Então, a gente pode até entender que o técnico que vem por aí não será um técnico da característica do Cudê. Não será um técnico que busca um jogo tão intenso, de marcação alta. Será um técnico talvez um pouco mais conservador neste aspecto. Foi o que deu a entender a fala do presidente Alessandro Barcelos, que a partir de agora vai se reunir com seus pares de direção, Magrão, Felipe Becker, para avançar na busca de um novo treinador. Não é a tendência que esse novo treinador seja buscado até sábado. O Inter está pregando no bastidor um discurso de calma, um discurso de cautela, de paciência para encontrar este nome. Mas a principal informação é essa: Cudê caiu. Não é mais técnico do Internacional. Um ano, aproximadamente, de Eduardo Cudê nesta segunda passagem pelo Internacional, onde não conseguiu o título, semifinalista da Copa Libertadores da América, semifinalista do Campeonato Gaúcho, e a derrota na Copa do Brasil em uma sequência de resultados ruins e principalmente a falta desta liga dita pelo presidente Alessandro Barcelos fizeram com que o trabalho ruísse de vez. Deixa o teu like, te inscreve, ativa as notificações, que vai ter mais conteúdo aqui no canal. Beijo!